والحمد لله وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. الإمام البخاري لستون حديث no livro do conhecimento, حديث عبد الله بن عمرو companheiro do profeta محمد رضي الله تعالى عنهما قال ele disse algumas pessoas estavam numa viagem com o profeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. E o profeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam nessa viagem, ele estava no final, esperando as pessoas mais fracas para que elas conseguissem alcançar as demais pessoas. E o profeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam chegando até o início onde estavam a maioria, ele, o profeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tinha alcançado a reza e as pessoas, os companheiros do profeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam estavam com ele alcançando também a oração. E os companheiros do profeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam queriam apressar para fazerem o wudu, para alcançarem o wudu junto com o profeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nesse momento, o Abdullah ibn Amr ibn al-As ele disse, algumas pessoas com pressa começaram a passar a mão molhada nos pés, ou lavar as pés de uma forma não completa. E o profeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ele viu aquelas pessoas, ouviu algumas pessoas que não lavaram totalmente o pé, ou somente passaram a mão molhada em cima do pé. E ele disse, ai daqueles que, ou ai dos calcanhares do fogo, ai dos calcanhares do fogo, três vezes ele repetiu essa palavra. Esse hadith nos ensina algumas questões importantes. A primeira, o Imam al-Bukhari citou esse hadith no livro do conhecimento para mostrar que a pessoa, para divulgar um conhecimento, ele deve levantar a voz, da maneira que o profeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam ele disse aqui, como Abdullah ibn Amr ele disse, fanada bi'a'la sawtihi, ele falou com uma voz alta as pessoas. Uma outra questão também que o profeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam repetiu três vezes, que se for necessário a pessoa repetir duas ou três vezes para que as pessoas compreendam esse conhecimento, a pessoa que passa o conhecimento deve repeti-las. A terceira questão que nós aprendemos, que não podemos, ao fazermos o wudu, passarmos a mão molhada no pé, mas sim, nós deveremos lavar totalmente o pé. E se a pessoa deixar algo do pé sem ser lavado, como Allah subhanahu wa ta'ala ordenou no Alcorão Sagrado, e o profeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam confirmou aqui, essa pessoa estará com o wudu incompleto, e o Rasul alaihi wasallam ele disse que essa pessoa será castigada no fogo. Os lugares onde a água não atingir, no wudu, onde deve ser atingido, esses lugares serão atingidos pelo fogo no dia do juízo final. E por isso que nós aprendemos uma questão aqui, os pés devem ser lavados, totalmente eles, não só uma parte. E não podem passar a mão molhada no pé, a não ser que tenha al-khuf. Al-khuf é aquilo que a pessoa usa depois que ele faz o wudu, ele usa o khuf ou usa aquelas meias meia grossas para passar a mão em cima, e não há problema, porque tem outros hadith que fala sobre isso. Mas aqui nós estamos falando sobre, se o pé for descoberto e você vai fazer o wudu, você deve lavá-lo por completo e não pode deixar nenhuma parte, ou não pode passar a mão molhada no pé da maneira que a pessoa passa na cabeça quando faz o wudu. Na cabeça, quando você faz o wudu, você passa a mão molhada. Os pés você deve lavar da maneira que você lava o rosto e da maneira que você lava as suas mãos, assim você deve lavar os seus pés também. Esperamos que Allah subhanahu wa ta'ala nos ensine aquilo que nos beneficia nesse mundo e no outro mundo. Sallallahu ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, walhamdulillahi rabbil alamin.